Fala aí, pessoal. Bom, no vídeo de hoje eu quero trazer para vocês um comparativo entre essas duas mochilas da marca Wolf Attack, sendo que aqui a gente tem a Wolf M4 de segunda geração e aqui a gente tem a mochila Wolf Greyman. Então, essas são duas mochilas excelentes, ambas são mochilas do meu uso diário, sendo que eu estou aqui com a Greyman já fazem uns 6, 7 meses e eu peguei a M4 de segunda geração um pouco mais recentemente. Também já postei para vocês vídeos, então, como mostrando minha atualização de EDC, então mostrando o kit que eu carrego nas duas mochilas. E como muita gente tem me perguntado entre M4 e Greyman qual é melhor, no vídeo de hoje eu pretendo comentar um pouco sobre as vantagens e desvantagens de cada uma, para que vocês consigam aí, pensando nas suas preferências ou no seu uso, decidir qual mochila é melhor. E eu vou deixar então o link para a compra das mochilas na descrição, e como a Wolf é uma parceira aqui do canal, com o cupom EDC Brasil você tem lá 5% de desconto em todo o site. Começando então com o básico, a mochila M4 é uma mochila que a Wolf, então, coloca no site como uma mochila de 30 litros e a mochila Greyman é uma mochila que eles colocam lá no site como 37 litros. Os materiais, então, da mochila M4 é uma mochila feita com cordura, então cordura realmente da marca, cordura 1000D. E a mochila Greyman é feita então com esse material novo aqui, que é o nylon balístico 1680D. Se a gente for comparar então a questão dos dois materiais, o nylon balístico é um material que você sente ele como mais grosso, um pouco mais firme também. E é um material que eu imagino que seja até mais resistente que a própria cordura, porém é um material mais pesado que a cordura. Então, comentando um pouco sobre as vantagens e desvantagens, uma das vantagens que eu vejo então da M4 é que é uma mochila mais leve. É uma mochila que a Wolf coloca no site como tendo 1.340 gramas, mas esse peso eu acho que era da versão antiga da M4. Como essa nova versão também tem aqui já os porta-garrafas do lado, eu acho que deve ter aumentado aí um pouco. Mas que seja uma mochila que pese, por exemplo, aí 1.400 gramas. Comparando com a mochila Greyman, que é uma mochila que pesa 1.900 gramas, um primeiro ponto para se atentar realmente é essa questão da diferença aí de 400 gramas entre as duas. É outro ponto que eu acho muito importante, a questão do visual da mochila, então do aspecto da mochila. A M4 tem um visual então mais tático, que a gente está acostumado a ver aí. Mochilas que chamam de mochilas táticas, mochilas militares, enfim, com as fitas molha aqui na parte externa e tudo mais. Tem um espaço para patch, onde você pode colocar aqui sim patch. Lembrando que você pode escolher o patch que você vai colocar. Quando você vai comprar a M4 lá no site da Wolf, você pode escolher entre alguns patches, então, para vir de brinde para você. Enquanto a mochila Greyman já é uma mochila então que segue aquela filosofia Greyman, que é uma mochila que não, ela tem toda a resistência, toda a parte dos compartimentos da organização de uma mochila tática, porém com um visual que vai passar aí desapercebido. Então, um visual que não parece algo realmente tático. Então, ela não tem molho em nenhum lugar, exceto aqui essas duas fitinhas, e ela também tem essa frente mais discreta. Eu curto bastante os dois estilos de mochila. Onde eu moro, não é problema você utilizar uma mochila desse tipo, mas em alguns lugares do Brasil tem gente que comenta que não é legal você utilizar então uma mochila com uma cara mais tática. Então, para esses lugares, as mochilas então como a Greyman podem ser mais interessantes. Comentando um pouco sobre a questão da variação de cores, a gente tem a mochila M4 disponível em cordura com três cores, que é a preta, a cinza e a verde, enquanto a gente tem a mochila Greyman disponível tanto no preto quanto no azul. E um outro aviso rápido que eu quero passar para vocês é que a mochila M4 utiliza então o zíper da marca YKK, então o próprio zíper YKK, que é aquela melhor marca de zíper do mundo. Essa minha Greyman ainda não utiliza o zíper YKK, então utiliza um zíper de ótima qualidade também, que eu nunca tive nenhum tipo de problema com os zíperes da Wolf, mas a Wolf já me passou então que a próxima reposição de estoque, que no momento que eu estou gravando esse vídeo, eu imagino que já esteja chegando, então eu vou postar esse vídeo só quando já esteja, então ela é disponível na nova versão, já vai contar com o zíper YKK. Então, se a gente for comparar as duas, é o mesmo zíper YKK, embora essa minha versão aqui ainda não conte com zíper, mas essa próxima reposição, que já está para chegar, inclusive, vai chegar da preta e da azul, já vai contar então com o zíper YKK mesmo. Comentando um pouco também sobre outro aspecto, é que a mochila Greyman, ela tem então alguns bolsos. Ela tem um bolso principal, que é então um bolso bem maior, tem esse bolso principal, onde você tem acesso pelas laterais, aqui também tem esses dois zíperes para acesso pela lateral. Então também tem desse lado aqui. E ela também conta aqui na parte de trás com um bolso, esse bolso aqui com espaço aí para notebook. Então tem um bolso maior, onde você consegue levar o notebook. E na parte da frente ela também tem aqui esse bolso, então um bolso mais administrativo, em que a gente tem aqui, até esqueci de tirar alguns itens que eu carrego normalmente, então a gente tem aqui um Victorinox Mini Champ e meu fone de ouvido, que estava aqui, eu esqueci de tirar. Mas a gente tem então basicamente esses três bolsos,
Enquanto na M4 a gente também tem três bolsos, mas de forma diferente. Em vez de ter um bolso para notebook e um bolso bem menor, a gente tem três bolsos principais. Então aqui a gente tem esse bolso, que ele é um bolso então que não é tão largo quanto o bolso da Elite, então por isso da Greyman, por isso que a Greyman tem uma capacidade maior, ainda mais que ela tem também aqui esse bolso para notebook. Esse bolso para notebook, além, é claro, de levar notebook, eu já consegui levar algumas vezes quando a mochila estava muito cheia, um casaco, por exemplo, dobrado ali nesse bolso. Então por isso que a mochila Elite, que tem basicamente o mesmo formato da Greyman, mas não tem o bolso para notebook, a Wolf coloca como tendo 35 litros, enquanto a mochila Greyman eles colocam aí como tendo 37 litros. Mas então, voltando para a M4, ela tem esse compartimento principal e esses outros dois compartimentos. Então a gente tem aqui esse bolso administrativo, que eu vou passar para vocês daqui a pouco, e também tem esse outro bolso aqui na parte da frente, que é um bolso que na verdade cabe bastante coisa. Então é um bolso que chega a ser assim aí um bolso bem espaçoso, por assim dizer. As duas mochilas estão com o cadeado aqui, porque eu esqueci de tirar. Então tem um cadeado, mas ele não acompanha de fábrica. Então, outro ponto que eu acho que vocês devem pensar na hora de escolher entre a M4 e a Greyman é justamente isso. Se você prefere três compartimentos relativamente, um grande ali, dois compartimentos médios, sendo que esse aqui deve ter aí mais ou menos aí um pouco mais que o dobro desse, talvez até um pouquinho mais que o dobro, umas 2,5 vezes o tamanho desse, ou se você prefere realmente um compartimento bem maior mesmo. Então, se você vai levar algo muito volumoso, às vezes o compartimento maior da Greyman pode ser realmente algo mais vantajoso. Mas comentando agora um pouco mais então sobre outros aspectos de externos da mochila. Na mochila M4 a gente tem bem mais pontos de ancoragem, então pontos molha, que a gente tem então essas três fitas com seis repartições aqui molha. Aqui na parte lateral a gente também tem aqui essas três do mesmo jeito que a Elite tem, e aqui tem outras mais três na parte do bolso de garrafa. Fora aqui embaixo a gente tem aqui quatro pontos de ancoragem. Sendo que essa parte de baixo, feita da mochila da M4 de segunda geração, é feita então com o nylon balístico, que é o mesmo material então da mochila Greyman. Enquanto aqui na mochila Greyman a gente não tem esses pontos de ancoragem na parte de baixo. Acho que seria até uma adição interessante da Wolf também colocar, mas na Greyman a gente tem esse elástico aqui, então que já vem com a mochila, tem esses seis pontos aqui, enquanto na M4 a gente tem esse elástico na parte de cima, que também tem seis pontos ali, e a gente também tem aqui, ó, quatro pontos onde, se você quiser, você pode colocar um elástico nesse sentido. Então, se a gente soltar aqui um pouco, ó, soltar um pouco essa parte, a gente consegue vir aqui, colocar um casaco, prender alguma coisa aqui na parte de fora da mochila Greyman numa boa. Eu também acho que ficou um design bem bonito dessa forma. Comentando agora então sobre as alças das mochilas. Se a gente comparar, a gente tem uma diferença aqui na questão do ângulo. Então, das alças dessas mochilas, em que o ângulo da mochila Greyman é um pouco mais aberto assim, enquanto o ângulo aqui da mochila M4 é um ângulo um pouco mais fechado. As duas são bem confortáveis, eu acho que eu considero então, pela questão do ângulo, a alça da mochila Greyman um pouco mais confortável, mas pelo alívio de peso, então por ser uma mochila um pouco mais leve, a mochila M4 também é bem confortável sim. Eu não escolheria entre uma ou outra pensando na forma como ela fica confortável ali nas alças. Se a gente virar aqui as duas para comparar a parte do costado, então aqui a gente tem o costado das duas, a alça é muito parecida em ambas as mochilas. Aqui a gente tem que elas têm esses passadores então de nylon. No caso da mochila Greyman a gente tem dois passadores aqui, no caso da mochila M4 a gente só tem um. Elas têm então aqui onde eu costumo prender minhas chaves. A mochila M4 conta aqui com o símbolo da Wolf Attack e a bandeira do Brasil, enquanto a gente não tem isso na mochila Greyman. Sendo que ambas as mochilas também contam com esse costado, com essa espuma aqui 3D semi-rígida, que permite também a ventilação nas suas costas, então não fica totalmente colada, você consegue ter. Não fica totalmente colada a mochila, então consegue ventilar um pouco de ar, e isso ajuda você a não suar tanto nas costas. Aqui na parte de trás, então, elas também são feitas com o nylon balístico. E as duas mochilas também têm aqui o bolso secreto, onde vai ali a parte da capa de chuva. Porém, a da mochila Greyman abre para a direita, e enquanto a da mochila M4 aqui, ela abre para a esquerda. Não, ela abre para a esquerda, fecha para a direita, essa aqui abre para a esquerda, fecha para a direita. Ambas as mochilas também têm espaço aqui para a barrigueira, sendo que a barrigueira da Greyman tem um espaço um pouco maior, aqui a da M4 é um pouco mais justa, e nenhuma das duas acompanha a barrigueira então de fábrica, mas vocês conseguem comprar a barrigueira separadamente lá no site da Wolf. Então são costados bem parecidos, porém o da mochila Greyman é um pouco mais largo do que o da mochila M4.
E comentando agora sobre na questão das laterais da mochila, duas modificações que eu fiz é aqui na mochila Greyman, onde eu costumo levar então a minha garrafa. Então, se eu pegar aqui a minha garrafa, a gente tem aqui a garrafa de 750 ml da Wolf. Ela já vem com esse elástico aqui de fábrica ali mesmo. E eu costumo então só pegar e dar a volta assim com o elástico. A garrafa fica bem presa ali, não tem como cair nem nada. Mas desse outro lado aqui, então desse outro lado da mochila Greyman, eu peguei essa fita. Então ela vem até aqui embaixo, ó. Ela vem até aqui embaixo, continua. Depois eu coloquei essa parte de volta para lá. Mas aqui eu cruzei então esse elástico, porque aqui é onde eu costumo levar meu desodorante. Então quando eu coloco o desodorante aqui, esse elástico que não deixa ele cair da mochila, mas normalmente ele não vem cruzado dessa forma. E outra dica que eu quero passar para vocês é que, por exemplo, se você não utiliza muito essa parte da lateral da mochila, você fica preocupado de alguém conseguir abrir, alguém conseguir ter acesso ali à sua mochila de alguma forma, é uma boa você simplesmente pegar aqui esse paracorde e vir dobrando ele dessa forma. Então, se você vem aqui passando ele por dentro um do outro, isso já fica de um jeito que é difícil para alguém ali chegar perto da sua mochila para abrir, conseguir soltar isso aqui e abrir sem que você perceba. Então, normalmente eu costumo até utilizar dessa forma, sendo que ambas as mochilas também cabem numa boa e todas as garrafas da Wolf. Então, eu já mostrei para vocês aqui na Greyman a garrafa de 750 ml. Agora eu vou mostrar para vocês a garrafa que é o lançamento aí de 1 litro. Então, aqui a gente tem a garrafa de 1 litro na mochila Greyman e também a garrafa aí de 1 litro e 200, que é a maior garrafa da linha da Wolf atualmente. Então aqui a garrafa de 1,2 litro também consegue entrar aqui na lateral da mochila Greyman. Com a mochila M4 é a mesma coisa, então vou até tirar um pouco a Greyman aqui do lado para mostrar melhor para vocês. Mas aqui a gente também tem o espaço para a garrafa. Inclusive aqui eu também fiz uma modificação na Greyman. Normalmente ela vem desse jeito aqui, então sem nada. E eu peguei essa cordinha que normalmente ela vem aqui presa então nessa parte dos bolsos de organização, ela vem presa nesses quatro nilhós aqui, para regular o quanto essa parte aqui abre. Então ela fica segurando a corda dali ali. Você consegue ajustar o quanto você quer que essa parte aqui abra. Eu não gosto muito de utilizar dessa forma. Então eu peguei essa corda que vem presa ali, e o que eu fiz foi simplesmente enrolar aqui dessa forma aqui, porque é onde eu levo normalmente ou meu tourniquet ou o desodorante também naquele mesmo esquema para ele não cair da mochila. Mas mostrando para vocês aqui na M4, ela também cabe todos os tipos de garrafa da Wolf. Então cabe aqui de 750, cabe aqui a garrafa de 1 litro também. Então cabe aqui a de 1 litro e também cabe a de 1 litro e 200. Então aqui também é um pouco mais apertado de colocar, mas cabe ali também uma boa a de 1 litro e 200, sendo que o porta-garrafa da mochila M4 é maior do que o da Greyman. E tirando aqui as garrafas para não derrubar nenhuma. E eu esqueci de comentar para vocês, mas na parte da alça, ambas as mochilas também contam aqui com uma alça que tem aqui a parte do peitoral e também tem um apito. Então, tanto na mochila M4 como também aqui na mochila Greyman. Então, nas duas a gente tem essa alça com apito e, se eu não me engano, vai ser até a mesma alça nas duas. Então, a gente tem ali a mesma coisa, acho, basicamente. A mochila M4 já veio aqui com o velcro para você prender as coisas, ficarem então mais justas. Aqui na parte de baixo também tem. Enquanto na Greyman, se eu não me engano, não veio então essa parte de você enrolar o que o velcro e prender de uma forma mais compacta. Comentando também aqui sobre a questão do puxador, então as duas mochilas têm puxadores bem robustos, porém o da mochila Greyman, ele é um puxador então um pouco mais inclinado, então ele fica inclinado um pouco para baixo, enquanto aqui o da M4, opa, acabei batendo ali. O da M4 ele é um pouco mais reto, mas eu acho que é até mesmo o mesmo puxador, ou algo muito próximo, também muito bem costurado ali. E agora comentando um pouco sobre a questão da organização interna. Vou começar com o da mochila M4, que é uma organização então mais clássica, que você não consegue mudar muito ela. Então, como eu disse no vídeo que eu comparei a mochila M4 com a mochila Elite, a mochila M4 é uma mochila que vai funcionar muito bem para a pessoa que consegue adequar o próprio kit para na mochila, então na configuração que a mochila vem de fábrica, sendo que a gente tem aqui esse bolso que tem quatro repartições aqui de elástico. Então tem um elástico maior aqui mais largo e um elástico mais fino. E aqui a gente tem então esse bolso de organização, onde a gente consegue colocar aqui. Tem esse bolso que ele fecha em cima, tem esse bolso que eles falam que é o bolso para rádio, então um bolso mais aberto, que só tem aqui essa parte do elástico. Tem aqui três porta-canetas. Aqui a gente também tem um bolso que entra aqui. Aqui a gente tem um outro bolso de mesh que também vem até ali embaixo.
E também tem aqui um outro bolso com um velcro que também vai ali até o fundo da mochila. Então esse aqui é o que a gente tem de organização do bolso da frente da M4. E se você consegue, olhando essa parte de organização, adequar bem ali o seu kit, os itens que você vai levar para esse sistema, isso vai funcionar muito bem. Porém, na mochila Greyman, como ela tem aquele esquema do velcro interno, onde você consegue montar ali com velcro como você quiser o seu kit, você tem mais liberdade para customizar então a organização interna da mochila. Abrindo aqui essa parte, a gente tem esse zíper, que é um zíper que tem aqui um estofamento, então algo para quem quiser levar um óculos, alguma coisa sem riscar é melhor. E aqui a gente também tem um bolso aqui atrás e um mosquetãozinho aqui onde você consegue prender então a chave, um canivete menor, alguma coisa ali. A mochila M4 também tem aqui na lateral o que eles chamam de alça antifurto. Que a ideia é, por exemplo, se você quiser, tem esse botão de pressão, você pode passar esses passadores aqui e prender aqui. Então, dessa forma, você não consegue abrir a mochila, mas se alguém for tentar abrir sua mochila, esse tranco aqui você vai sentir ali nas costas e algo que também é interessante essa ideia da alça antifurto, mas você pode utilizar essa parte aqui dessa alça para prender alguns itens também. Se a gente pegar aqui e abrir então a mochila M4. Vou abrir a M4, sendo que ela tem aqui então essa parte para cadeado apenas nesse bolso, mas esses puxadores aqui eles são largos o suficiente para você conseguir passar aí a maioria dos cadeados também, mesmo não tendo espaço para cadeado. Abrindo aqui então, eu deixei as duas mochilas com aquela bag de roupa que a Wolf tem tanto para Elite como para Greyman, para elas não ficarem tão vazias, vocês terem uma noção melhor do tamanho interno delas. Sendo que aqui a gente tem, então, abrindo aqui, ó, dá para ver a placa do costado rígido da mochila, que a gente não tem acesso na mochila Greyman, mas aqui na M4 dá para ver. Aqui a gente também tem esse bolso aqui maior, que você consegue levar um casaco, alguma coisa do tipo. E também dá para prender ali um notebook na parte de dentro, sendo que aqui a gente tem duas alças aqui elásticas também reguláveis. Embora seja possível aqui você levar um notebook, dependendo do tamanho do notebook. Então, pegando uma trena aqui para medir, se a gente ver essa parte interna aqui, vai ter aproximadamente aí 23 centímetros e meio, mais ou menos, sendo que de comprimento aqui a gente vai ter aí cerca de aproximadamente uns 43 centímetros, mais ou menos, indo até ali em cima, 42 talvez aí, sem forçar tanto a questão do canto ali. Então até dá, eu já levei meu notebook várias vezes dentro da mochila M4, mas eu acho o bolso para notebook da mochila Greyman muito superior. Aqui a gente também tem duas repartições com essa fita. Era a mochila M4 de primeira geração, era uma inteiriça aqui, na mochila de segunda geração a gente tem duas. Mas essa aqui é basicamente então a configuração da mochila M4, sendo que ambas as mochilas também tem aqui na parte de cima o buraco aqui para refil de hidratação, sendo que elas também sempre tem aqui a parte onde você pode prender ali aquela alcinha que tem no refil de hidratação. Então, agora que eu mostrei para vocês a M4, vamos passar então para a mochila Greyman. Na mochila Greyman, a gente tem então, vou começar pelo bolso de notebook. Então, aqui, se a gente abrir o bolso de notebook, ele é um bolso que vai ter de largura, vamos pegar aqui, então cerca de 25, 26 centímetros mais ou menos, se focar aqui, ó, melhor. Cerca de 26 centímetros e de altura, tentar medir ele mais ou menos dessa forma aqui, a gente tem então cerca aqui de 44, 45 centímetros. Porém, ele não vem então subindo aqui, vou tentar tirar ali, ele não vem subindo aqui quadrado, ele tem um formato um pouco mais curvo nessa parte, que também dá para mostrar para vocês o refil de hidratação. Mas eu não lembro exatamente até quantas polegadas tem no site da Wolf que cabe no notebook. O melhor é você medir seu notebook para ter uma noção realmente se vai caber nessa parte ou não. Aqui ele tem então o costado rígido, tanto dentro, na parte de dentro como também na parte de fora. Eu acho que aqui, como tem um pouco de espuma, ele protege muito melhor no notebook do que você levar então na M4. Resumindo um pouco para vocês, tirando a questão da aparência Greyman em relação à aparência de mochila tática. Eu acho a mochila Greyman uma mochila mais interessante para quem quer levar notebook, a mochila M4 uma mochila mais interessante para quem quer uma mochila muito durável, muito resistente, mas que seja mais leve.
E é claro que também vocês têm que levar em conta o que eu vou comentar agora da mochila Greyman, que é a organização interna. Antes de passar então para o bolso interno, vamos lembrar que esse bolso aqui, ele então tem esse forro na parte de dentro. E abrindo aqui então, a mochila Greyman ela também abre 100%. Aqui eu também coloquei um pouch que a Wolf vende também com, aqui é o próprio nome da Greyman. Sendo que esse aqui também tem uma alça aqui, se você quiser prender no refil de hidratação ali. Mas aqui a gente tem então uma parte de mesh inteiriça aqui, né, que você consegue colocar algo mais comprido. Desse lado aqui a gente tem essa parte dividida em duas partes, sendo que aquele zíper que eu tinha mostrado para vocês, ele abre aqui na lateral. Aqui a gente também tem aquele onde você consegue prender o refil de hidratação, sendo que também tem dois pontos ali um pouco menores. Aqui a gente tem então um painel mole. Dentro da mochila, eu preferiria que na mochila M4, onde a gente tem aqueles elásticos, a gente tivesse um painel mole dessa natureza, desse tipo. Aqui a gente tem então esse. Tá um pouco sujo, que a mochila já tem bastante tempo de uso mesmo. Mas aqui a gente tem uma parte com esse estofamento, onde é mais interessante para colocar um celular, para colocar ali um óculos, alguma coisa. E aqui a gente tem esse bolso, tanto que é um bolso bem fundo, que tem forro ali na parte de dentro, e vem até embaixo ali na mochila. Aqui a gente também tem quatro pontos, então esses quatro pontos de ancoragem. Sendo que o grande diferencial é realmente esse painel de velcro. Por quê? Esse é um painel que permite você colocar os acessórios da Wolf. Como, por exemplo, eu tenho aqui o bolso onde eu levo a minha jaqueta normalmente. Você consegue colocar no formato, no local onde você quiser. E eles ficam muito bem presos, então basta vir colocar ali, ó. Realmente é um velcro bem forte. E você consegue, então, aí modificar, ajustar como você preferir sua mochila. Lembrando que são muitos tipos de acessório com velcro, então que tem esse costado de velcro, que é o faz, que é um bolso que, se não me engano, chama de reload. Aqui dá para ver, tem ali o Swiss Tool, tem outro ganchinho ali, dá para vir aqui e abrir também. Tem espaço para colocar a caneta, tem uma redinha, tem aqui a parte onde eu deixo também ali a bateria externa. Então você consegue fazer uma organização que se molde muito mais a você do que você realmente precisar se moldar a organização que já vem de fábrica na mochila. Você consegue então vir aqui montando, colocando, dá para colocar de lado, dá para colocar. Tem o painel mole também. E nos vídeos de atualização eu mostro muito melhor para vocês como eu particularmente aproveito o espaço interno de cada mochila para deixar meus itens da forma mais organizada possível. Então esse aqui é um compartimento realmente maior ali, então se você vai levar algo muito volumoso, vai levar às vezes aí. Tem gente que fala que leva almoço, então leva, não é lancheira que fala, né? Um marmitex, alguma coisa maior, tem gente que leva tênis, tem gente que leva. Tem bastante gente que fala que faz luta, então leva um kimono grande na mochila e tudo mais. Às vezes ter esse compartimento maior, ao invés de ter três compartimentos médios, pode ser interessante para vocês. Sendo que outra coisa que eu esqueci de comentar é que ambas as mochilas acompanham aqui de fábrica também a capa de chuva. Nessa primeira geração da Wolf, a gente tinha essa capa de chuva mais antiga aqui. É a capa de chuva, se não me engano, essa que na verdade é de uma mochila cargo, que era uma capa de chuva um pouco mais fina, que já funcionava bem, nunca entrou água nenhuma das minhas mochilas, já tomei muita chuva com as capas de chuva da Wolf. Mas agora na M4 de segunda geração, imagino eu que nas mochilas Greyman mais recentes, então dos lotes mais recentes, eles trocaram então o material da capa de chuva e é um material agora bem mais resistente, então um material aqui bem mais parrudo mesmo, onde vem então a capa para as duas mochilas. Você consegue cobrir as duas inteiras sem problema nenhum. E em dia de chuva isso realmente faz muita diferença. Sendo que elas ficam então aqui nesse bolso, que é o bolso secreto aí que eles chamam então nas duas mochilas. Então são dois projetos muito bons, como eu mostrei para vocês. São duas mochilas que realmente têm suas vantagens e desvantagens. Elas são mochilas bem diferentes, embora sejam as duas mochilas da Wolf com um tamanho semelhante. Eu mesmo alterno bastante entre uma e outra. Normalmente eu uso a Greyman hoje, mas quando eu vou sair com o notebook. E quando eu vou sair então sem o notebook, eu quero uma mochila mais leve, eu utilizo a mochila M4. Já que eu comentei então também da questão da capa de chuva, a relação entre o nylon balístico e a cordura, se você for tomar chuva, a cordura cai uma gotinha de água ali, você já vê que a gota fica ali realmente e já vai molhando mais a mochila. É claro que para realmente entrar, passar ali por parte de forro e tudo mais, demora um pouco mais. Mas o nylon balístico, ele é um material que você sente ele mais como se fosse uma lona do que como se fosse aí tecido realmente feito ali com fios, como é feita a cordura mesmo. Então esse aqui é um material que quando cai uma gota d'água, normalmente ela vai escorrer ao invés de infiltrar. Então o nylon balístico acho que leva vantagem nessa questão da impermeabilização.
Mas para as mochilas se tornarem impermeáveis mesmo, só com a capa de chuva, e a capa de chuva não cobre então a parte das alças das mochilas. Em questão de alça, as duas acho que elas estão aí bem mais, bem próximas uma da outra, então as duas estão com uma espuma legal. As mochilas M4 mais antigas, elas não tinham uma alça tão recheada quanto essa, mas agora eu acho que elas estão basicamente aí a mesma coisa em questão de conforto de alça. Então, agora que eu já comentei para vocês as diferenças, as vantagens e desvantagens que eu vejo nas duas mochilas, comentem aí qual das duas mochilas vocês gostaram mais, qual vocês escolheriam. Tem muita gente que já usa essas mochilas, se você já tem uma delas também, coloca aí seu feedback. Se tem algo que vocês acham que a Wolf também pode mudar nessas mochilas, também comenta aí, porque a Wolf está sempre atenta às sugestões que vocês dão para melhorar os produtos. Lembrando que eu vou deixar aí na descrição o link para compra tanto das mochilas como dos outros equipamentos da Wolf, então desde a parte de calçados, cutelarias, jaquetas e afins. E lá no site da Wolf, com o cupom desconto EDC Brasil, vocês têm 5% de desconto em todos os produtos. Para o vídeo de hoje era isso e até a próxima. Falou, pessoal!